A LESC, em conjunto com mais de 30 parceiros, entre eles executivo, judiciário e ministério público, trabalha para promover um ambiente de cidadania e paz nas escolas. A partir desta semana, uma campanha publicitária será lançada nos principais veículos de comunicação do Estado e também nas plataformas digitais. Ela vai mostrar casos reais em que o ambiente escolar foi decisivo para o futuro de algumas pessoas. Acompanhe e participe desse movimento que visa promover cada vez mais a cidadania e a paz nas escolas.